Autor Klaus Meine, dos Scorpions. Arranjo para a banda sinfônica, maestro Marcos Almeida. Thank you.
Nossos agradecimentos aos solistas oboé Caroline Ferreira Loblé e saxofone alto Carlos Alberto de Souza Júnior. Tá aí, concerto musical da Orquestra da Sociedade Campesina Friburguense em Santa Maria Madalena, neste sábado 6 de abril de 2019.